Galera, se liga nesse bike vlog que vai rolar agora. Tô aqui no Mirante, onde vocês já conhecem. Fiz essa fogueirinha maneira aqui, ó. Top, show de bola. Então eu tava aqui sentado e eu pensei, são quase 5 horas da tarde, então eu vou ficar aqui, esperar começar a escurecer. Na hora que estiver ficando bem escurinho, eu vou embora pela estrada de terra lá, tudo escurão, e vou tentar me auxiliar com a luz do meu celular. Beleza? Isso vai ficar da hora. Eita, casai! Então, gente, sempre que for fazer fogueira assim também, cuidado com o vento para não levar faísca para os outros lugares e acabar pegando fogo em tudo. Então, sempre mantendo o olho na fogueira e proteção assim, ó, em volta para o vento não causar um desastre, né? Sujinho um pouco a mão. Mas é isso aí, tá quase na hora de partir. Só dar mais uma escurecidinha e se embora. Aí galera, já tá quase na hora, hein? 5h46 agora. Não sei se dá pra ver aí, mas 5h46. Acho que 6 horas já vai estar no ponto assim, pra eu sair e começar a não enxergar mais nada. Minha fogueirinha tá aqui ainda, todo vapor. Isso aí, hoje o tempo não tá tão frio, porque geralmente estava frio aqui, ultimamente, quer dizer. Ultimamente estava frio. Mas agora tá ideal o tempo, quentinho aqui na minha fogueira também. Então já nós começa. Já acho que eu vou até pôr o celular aqui em cima, assim, ó, no meu peito, com o farolzinho dele ligado. Aí pelo menos dá pra ver alguma coisa, assim, pra ver a bicicleta, pelo menos, né? Olha aí o fogo agora, ficou bem alto. E vamos apagar essa fogueira aqui agora, para não ter o perigo de espalhar o fogo e pegar em outro lugar. Sei que essa garrafinha aqui não vai dar, mas já vai ajudar um pouco. Depois eu jogo um pouco de terra em cima, que aí apaga melhor. E a água já foi. Agora eu vou raspar um pouco de terra aqui, jogar lá, e aí nós começa o nosso pedal. Beleza, galera? Escurão total já. Tô saindo já e só pra deixar aqui bem claro, eu apaguei a fogueira, bem apagada. Então show de bola, agora é só montar na bike e tentar chegar em casa. Vamos nessa sem enrolação, direto pro pedal. Oh, dei muito azar. Eu achei que ia ter uma luinha pelo menos, mas é aquela lua bem fininha, sabe? Então acho que eu vou no breu mesmo. Vou ter que ir pro rumo aqui. Ainda bem que o caminho agora é fácil. Mas era isso mesmo que eu queria. Adrenalina e aventura. Aí eu falei que não tava muito frio, mas agora gelou, hein? Agora tá bem gelado. Eu só de bermuda e camiseta vou passar um friozinho agora. Vamos lá, tomara que eu acerte o caminho. Porque eu falei que sei, mas às vezes à noite assim posso me confundir, né? Eu lembro que essa parte que tinha bastante pedra, deixa eu ver. É. Vixe, a hora que entrar na areia fofa eu não quero nem ver. Vou estar desprevenido. Só meu celular não caindo no chão, tá ótimo. Acho que é aqui, deixa eu ver. É, aqui começa um pouco de areia fofa já. Aí, areia fofa aqui, ó. Cheio. Segura, peão. Caralho, essa foi por pouco. Oh, que bom que deu pra pôr o celular aqui também, pra ficar iluminando um pouquinho. Senão vocês não iam ver nada. Olha, mais areia fofa. Ô louco, saiu um bicho correndo aqui do meio do mato. Sai fora. Esse horário os bichos aproveitam para sair do meio da cana. Ficar de boa no asfalto aqui na estradinha. Deixa eu tentar mostrar lá o fundo de onde eu vim.
Pra ver se dá pra ver alguma coisa. Acho que não, né? Lá pra frente, sim. Ficou mó legal. Ô, fogueirinha ficou ajeitada, hein? Não sabia que eu conseguia fazer uma daquela, não. Me senti o Bear Grylls. Fiz uma fogueirinha. Tá porra. Fiz uma fogueirinha ajeitada. Assustei pra caralho ali. Olha, vai chegando pra essas partes que esquenta mais. Vai subindo o morro, né? Aí aqui já é um pouco mais quente. Essa cana alta aqui tá dando um medo, hein? Eu vou me programar melhor. Vou ver se eu compro uma lanterna. Vou fazer uns rolê desse à noite, assim. À noite deve ser da hora também. Se eu arrumar uma lanterna boa, quase um farol, sabe? Pra iluminar bem. Aí dá pra ver o rolê inteiro. Aí vai ser da hora. Caralho. Essa areia fofa foi foda. Fui parar de cara com a cana. Quase entrei no canavial. Aí você sabe que você chegou no final, quando você já começa a ver os lixos que o povo joga. Aí já vem aquele cheiro, vem aquele monte de lixo, tudo aí pro lado. Aí você sabe que você já tá perto da cidade. Agora aqui já tô na beira da estrada. Só vamos atravessar essa parte aqui de areia fofa. Vamos ver se eu vou dar conta, hein? Sai daí do meio. Tá porra, hein? Primeira parte foi, acho que tem mais uma aqui agora. Tem. Eu morro de medo, tem uns gerador aqui do lado. Os transformador, sei lá. Faz um barulhão de eletricidade. Senão eu acho que ele vai explodir. E chegamos. Agora que eu vou ligar minha lanterninha. A lanterninha aqui de trás. Pô, sempre erro os botões. Aí. E. Olha lá, ó. Só vendo um caminhãozão. Ou um carro, não sei. Vamos ver. Vou esperar aqui ele passar e eu vou atrás dele, porque senão vai me atropelar. Aí. Foi o carro. Agora vou eu. Ligar minha luzinha. Tô louco. Quase sair da pista. Aí. Agora só pedalar mais um pouco e nós já chega também aqui na cidade. Onde tem luz, que por sinal já é aqui. Beleza, então? Vídeo da hora pra vocês. Agora eu vou gravar outro até chegar lá em casa, aqui na cidade. Gravar, deixa eu guardar o celular aqui. Beleza, então, gente? Então, se gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha, favorita, inscreve nas redes sociais, curte a página do YouTube. E posta uma foto lá no Twitter. É nóis, valeu! Falou!